Vai lá, eu acho que foi, eu acho legal isso, hein? Mais um tom, faz uma. Tu cantando. Como é que tu canta? Canta na capela, então. Tu canta na capela, sim. Bora ver. Apaga a luz. Fica lá. Onde a gente vai, tem uns amigos. Aí tá legal, né? Que você precisa. Só que agora tu já tá com a informação do grupo que a gente tava lá, né? Mas. É porque do outro jeito tava foda mesmo, né? É, ela tava muito demais. Tava muito feliz com a tristeza. Ah, vamos lá então, pode ser? Vamos lá. Não dá pra disfarçar essa
Vai fazer esse teminha do saxo no final. É. Bye.